galerinha do canal. Olha aqui, galera. O Fusca, né? Esse aqui, New Beetle, né? Conhecido como New Beetle ou Fusca para os mais chegados aí. Uma repaginada do modelo alemão, famoso no Brasil e no mundo, né? Esse modelo aqui, um conceito bem interessante. Vamos estar conversando sobre ele daqui a pouquinho. Estamos de volta, galera, trazendo aqui esse modelo nostálgico, esse modelo retrô, né? Uma repaginada de um clássico alemão que nós todos conhecemos aqui como nosso querido Fusca. Esse modelo, quando veio sob o nome de New Beetle, mas todo mundo chamava ele de Fusca mesmo. Acabou que a Volkswagen, na versão seguinte, que é aquela que tem um teto um pouco mais achatado, decidiu colocar o nome que todo mundo chamava ele mesmo. Então é o New Beetle ou o Fusca, ou a nova geração do Fusca, né? Esse modelo nasceu, se não me engano, em 2007 na Europa, no intuito de trazer de volta essa, realmente, essa ideia do retrô. Ele tem motor 2.0 do Bora, tá? O motor aí, já digo para quem tem dúvida se vai comprar ou não, é um motor muito durável, motor robusto, motor com bom torque. Então você vai ter um carro na mão, um carro bem esperto e com um motor aí que vai aguentar o tranco, tá? Esse projeto aqui, galera, a gente vai estar vendo por dentro dele. Vocês vão ver que é um carro, existem projetos como esse New Beetle, né? O Mini Cooper, o 500. Vamos dizer assim, que é um carro, que são carros para um casal, né? Ou para um jovem, ou mesmo uma pessoa, pode ser uma pessoa de idade, mas uma pessoa com a visão um pouco diferente, uma pessoa mais dinâmica, né? Que não tenha tanta necessidade de espaço, que não queira um carro familiar, que não queira andar como qualquer um, né? Com carros comuns que existem por aí. Então, você vai ter um carro estiloso, um carro retrô, vai chamar a atenção. Vamos estar vendo as formas dele daqui a pouquinho. Lembrando, galera, que esse veículo aqui está aqui na Auto Estilo de Cataguases, um parceiro nosso do canal. Aí, muito obrigado pelo apoio. Se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, dê aquela força. Você que não é inscrito, dê aquele like. Você que já é inscrito, muito obrigado. Vamos rolar as imagens dele aí? Daqui a pouco a gente volta. Estamos de volta, galera. Então, vamos ver os detalhinhos dele aqui, tá? Depois eu vou falar o porquê que vocês devem comprar. Olha só, ele tem, vamos começar pela traseira ali, ó. Vamos ver as formas dele, tá vendo aqui? Esse modelo aqui muito bonito, ano 2010, tá? A gente dá a impressão que o motor é traseiro, como um antigo Fusca, né? Esse baixo relevo aqui denota isso, mas não é, tá? Esse aqui é o porta-malas, ele tem tração dianteira, não tem nada a ver com o Fusca anterior. É um conceito, mas basicamente é o mesmo conceito. A lanterna lembra bastante aquela lanterna Fafá de Belém, né? Vocês vão ter aqui, tem esse baixo relevo aqui, que lembra a tampa do motor boxer refrigerado a ar do Fusquinha, né? Temos esse paralama aqui ressaltado para fora, ó. O mesmo desenho, né? As formas dele ficaram muito parecidas com o do Fusca. Você vê a janela aqui, a mesma coisa, acompanha o desenho do teto, nesse estilo arredondado, tá? Um estilo bem. E olha só, mais um detalhe que lembra o Fusca, né? Essa soleira de pé aqui, muito tradicional, mais o paralama sobressaltado. Então, ele é uma repaginada assim, bem fiel, né?
o farol arredondado na frente, claro, né, que modernizado, um pouco mais deitado. Tem os fachos de LED, né? Tem faróis de milha aqui, ó, com as setas, né? Que também é parecido com o Fusca, né? Costuma ser aqui, né? Mas o modelo mexicano e americano é aqui, então ele tá, é um retrô do modelo americano, né? É, faróis de neblina aqui, tem essa grade parecida. Mais um ressalto aqui, aquele mesmo capô, né? O chamado capô de Fusca, a galera brinca aí, ó. Tá vendo? O mesmo desenho do capô de Fusca, paralama. Então, repetidor de seta. E o mesmo desenho do Fusquinha, né? Temos esse veículo aqui, tem teto solar, tá? Modelo 2010, a gente vai estar vendo daqui a pouco. Um luxo, galera, um luxo. Olha as formas dele aqui. Essa roda, se não me engano, é a mesma do Bora. Tá, vou confiar, um pneu 205-55. O carro é muito legal de dirigir, galera. Um carro forte, você não passa vergonha na estrada, tá? Um motor com bom torque. Vamos estar vendo detalhes dele aí, vamos estar vendo por dentro como é que ele é. Vamos conversar mais sobre esse Fusca, vamos lá. Então vamos lá, galera, vamos entrar no Fusca aqui. Esse modelo não tem quatro portas, assim como o Fusca não tinha, né? Você vê aquele, a batida de porta dele, é, você vê que é um carro de qualidade, tá? Ó, ó, o mesmo estilo, a soleira do pé ali, como tá vendo. Olha aqui que luxo. Bancos de couro, tá? E tem esse painel, já muda aqui, ó, longuíssimo, tá? Longo, muito bonito, vamos tá vendo, ó, o detalhe da porta aqui, ó. Vamos entrar dentro dele, vamos. Então, galera, estamos aqui no New Beetle. Esse modelo muito retrô, a gente vai ver aqui, ó, que ele tem características muito peculiares que lembram o Fusca. A gente vai ver aqui essa redinha. Olha aqui que legal. Esse detalhe da alça de puxar aqui, parecida também, né? O PQP do Fusca, né? Tem, apesar de ter um PQP aqui, vamos estar vendo o teto solar daqui a pouco. Ele tem esse lugar aqui para segurar um apoio de mão, que tem nos Fuscas também. Que painel retrô, você se sente bem num carro assim, retrô. Tem esses mostradores no meio aqui, tem esse rádio também, muito interessante, que imita também os rádios dos anos 60, né? Esses mostradores redondos. Ainda tem aqui uma entradinha auxiliar, tá? Vamos pegar uma luz aqui, senão não vai dar. Vendo aqui a entrada auxiliar. E o porta-luvas com chave, galera, olha. Interessante. Com chave. Hein? Legal, né? Arredondados. Os mostradores também parecem demais com o Fusca, né? Lembra aqueles Fuscas? Tinha um mostrador redondo no meio. É o mesmo caso aqui. Ele vai ter um mostrador de velocidade. Ali tem um computador de bordo no meio. É, o contagiros pequenininho, tá vendo ali? E o marcador de combustível também pequenininho. Volante pequeno, de boa empunhadura, com couro costurado, tá vendo aqui? Um volante moderno com esses detalhes aqui que imitam aço escovado. Vamos ver aqui. Ele tem ajuste de altura, tá vendo aqui? O botão, né, gente? O botão clássico Volkswagen. Eu acho que todos os carros Volkswagen, desde o Gol Bola, tem esse mesmo botão aqui, ó. Mesmo estilo de botão, tá vendo aqui? A porta ainda tem esse... A porta é, vamos dizer assim, que é um plástico preto com esse detalhe aqui, um couro. Ainda tem essa luzinha espia aqui de segurança. Tem aqui abertura do porta-malas e abertura do tanque de gasolina. Botões elétricos aqui nas laterais. Então o carrinho é muito legal. Esse modelo aqui tem câmbio automático. A gente vê o câmbio automático dele aqui, ó. Bem tradicional o câmbio automático dele. Um freio de mão pequenininho, ó. Tomadinha de 12 volts, tá? Um descansa-braço aqui, com suportes aqui para você colocar cartão, para você colocar outras coisas. Tá vendo aqui? Tem um guardar alguma coisinha, né? Pequenininho, bem discreto. Uma coisa que eu achei legal, bastante, muito espaço interno. Esse modelo aqui tem também, ó, não sei se vai dar pra ver, porque tá escuro. Vou abrir ali. É, porta-luvas dele é iluminado, parece que tá queimado, né? Pedi o Júlio pra arrumar, tá? Iluminada a luz ali. Ainda tem aqui, parece que eu controlei do airbag. Vou botar pra vocês aqui, ó. Tem um controle do airbag aqui, tá? E tem, você pode ligar ou desligar a função do airbag ali. Porta-luvas, tamanho normal, tá? A
aqui é poroso, esse descansa braço aqui. Então, muito legal, né, galera? Achei interessante essa redinha, né? Bem anos 60. Ajuste de altura. Esse modelo aqui com os bancos de couro, um couro cheiroso, couro bonito, com essa porosidade aqui, tá vendo? Teto solar, galera. A gente vai estar vendo aqui, ó. Essa tampa aqui é manual. E esse aqui a gente vai fazer os ajustes no carro por aqui, ó. Vamos lá? Ó, você pode usar como basculante ou abrir, ó, o ajuste que você quiser, um pouco mais, um pouco menos, deixar no basculante, tá vendo aqui, ó? Ó, muito legal, né? E se você quiser, você usa a tampa aqui e fecha. Vou até mostrar aqui pra vocês, galera, o espaço do banco traseiro. Olha que legal, para você abrir o banco, você vai ter essa alça aqui em cima, ó. E outra coisa legal aqui, ó. Olha aqui, olha. Que loucura. Que é isso aqui? Né? Que vocês lembram disso aqui? Né? Lembranças do antigo bizorrinho. Eu usei o banco todo para trás. Pouquíssimo espaço. Vocês estão vendo aqui? Não tem espaço suficiente, tá? Então o carro aí, vamos dizer assim, que é um carro ideal para um casal de jovens, um casal de cabeça jovem, moderno. Olha que legal o visual daqui, o teto solar, muito show, né? Vamos dizer assim que ele é um carro para 4 passageiros. Tem uns encostos de cabeça duplo, tá? Em 2010 não era regra ter 3 encostos de cabeça. Tá, aqui vai ter, aqui ó, aqui para você retirar o banco. Vamos lá, galera, ó, abertura interna também aqui, mas tem também pelo controle. Porta-malas pequenininho, 214 litros, olha a tampinha pequenininha, mas muito bem forradinho, tá vendo aqui? Daqui tá saindo, tá vendo aqui? Todo forradinho, eu achei legal que ele é bem, ele parece um bunkerzinho, tá vendo? Fechadinho aqui, ó, com as portas fechadas, bem protegido nas laterais, com plástico, tá? Amortecedores, tampinha pequenininha, tá aí o porta-malas do Fusca. Então, galera, vamos estar dando uma volta no Fusca aqui, no New Beetle, saber como é ele, né? Já digo pra vocês aqui, ó, pega uma parte aqui. Ó, galera, como todo Volkswagen, ele não foge das características, né? Ó, vou dar uma puxada. Então, uma leve subida aqui. O câmbio dele trabalha legal, muito bom e muito estável, galera, olha. O típico Volkswagen, né? Espaçoso, eu acho que o carro ideal para um casal jovem, né? Quando eu digo jovem, eu digo cabeça jovem, porque é um carro moderno que tem esse conceito retrô. Ó, as trocas não são trocas de dar tranco, muito gostoso o carro, tá? Muito firme, como todo carro alemão, como todo carro Volkswagen, tá? Você sente uma firmeza, não é aquele carro bambo. Tá, vamos dar uma saidinha no quebra-mola aqui, ó. Ó. Motor 2.0, 8 válvulas no bora. Carro gostoso, tá? Carro retrô. Todo mundo olha, a gente vai andando assim. O pessoal gosta, as mulheres gostam, né, gente? Compra na Autoestilo aí. Um abraço pra Autoestilo, ó. Coloca uma rosa aqui e leva pra sua esposa. Tá aqui na Autoestilo. Um abraço, obrigado ao Júlio aí. Pela força, mais um quebra-mola chato aqui. Gente, espero que vocês tenham gostado. É isso aí. New Beetle, ó. Carro legal, né, galera? Um abraço, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Dê aquela força, gente. O like de vocês é de graça e é importante pra gente, pro canal crescer, tá? Agradeço a todos aí, um abraço mais uma vez pro meu amigo Luciano Fidelis, da Paraíba, tá? E o Jorge Samaritano também, cara, gente boa, tá sempre aí participando. Um abraço a todos aí, ó. Reduziu, vambora.